sofrem os homens, quem a beija vai desprezar. Que mistério, basta um olhar, ela vai nos enfeitiçando. Todo homem perde o mundo e se entrega a seu domínio. Que poder terá essa tal mulher, por seu doce mortal veneno. Ela ama, ela odeia, mas eu não sei se é feliz. Esse é o segredo da qualidade dos rebanhos de Araxá, José. O salitre. Toda semana a gente traz o gado aqui para beber dessas águas. E o que que tem de diferente nessas águas, coronel? O sal. Ninguém vive sem o sal. Esse é o famoso salitre do Barreiro. Gado mofino, velho, doente, vindo para cá, num instante toma viço. É uma coisa assim, numa velocidade que ele encorpa, que faz até luzir as vistas. Essa água deve ser boa mesmo. Mas lá adiante fica a Fonte de Beja. Fonte de Beja? É. Foi lá que a gente se conheceu. Todo dia de manhã cedinho eu vim aqui. Vim aqui ver ela tomar banho na fonte, nua. Nua? Nuinha em pelo. Era uma maravilha, um deslumbre, José. Sonhava dia e noite com ela, no meio daquelas águas. Beija. Ei, beija que eu não te esqueço. Qualquer notícia boa que eu saiba, num instante meu coração se enche de esperança. Será que um dia, José, eu ainda vou ter o direito de ser feliz? De quem que o senhor está falando, coronel? De mim com beija. Venha comigo. Eu quero te mostrar essa fonte. Vamos lá. Você fez muito bem em tomar essa decisão. Eu sabia que você ia me apoiar. É, tudo poderia ser diferente hoje, se algum tempo atrás você tivesse se resolvido. Mas eu não tomei essa decisão por ninguém. Foi por mim mesma. Veja, para mim você não precisa mais mentir. Entre nós não há mais necessidade de nenhuma espécie de jogo. Mas eu estou lhe dizendo a verdade. E o Antônio? O Antônio vive para a sua família. E quando ele souber? Você acha que ele vai se importar? Mas é claro que vai. Quem sabe com essa decisão, se não cometerem os mesmos erros do passado, se o Antônio também concordar em abandonar a família por sua causa, talvez vocês ainda possam ser felizes. Ou você não sente ciúme de mim? Eu sinto, sim. E muito. Mas é um ciúme diferente. É como uma constatação plena e óbvia do inelutável. Eu lutei pelo seu amor a vida inteira, beija. Nunca a fiz feliz e nunca a farei. Parece que Deus só deu esse dom a Antônio Sampaio. Só ele tem a chave que abre o cofre, que é o seu coração. E se é assim, só me resta desejar que vocês consigam. Que consigam de verdade. Você é tão bom pra mim, João. Eu já estou pronta, sinhá. Aonde vocês vão? Vou à chácara. Vou pegar as minhas coisas, ver o que eu preciso, o que eu posso vender. Sim. Amanhã mesmo eu coloco a propriedade à venda. Você quer vir? Não, não. Vá sozinha. Você começou com essa chácara sozinha. É justo que termine com ela também sozinha. Me deseje sorte. Você sabe que eu estou desejando. É tão bonito. Assim, ela lutou tanto para construir ela, deixar tudo do jeito que está. Aqui, assim, a reinou. Tem certeza que não vai sentir falta? Nenhuma falta, Severina. Eu vou sentir é alívio.
Quando eu sair daqui no final do dia, estarei começando uma vida nova. Vamos. Vamos entrando. Algum problema com as suas pernas? Com as minhas pernas, não. Por que pergunta? Pelo jeito. Eu estou me sentindo ótima. Há muito não me sentia tão bem. E o passeio foi bom? Encantador. Como eu lhe disse, o Dr. Hans sabe como agradar uma mulher. Você se cansou? Nem um pouco. E as borboletas? Caçaram muitas borboletas? Algumas. E a sua sarna? Melhorou bastante. Melhorou bastante. Eu estou bem melhor. O Fortunato disse que mais uns 2 dias ela desaparece completamente. Eu espero. Porque além da coceira, deve estar sendo extremamente desagradável para o senhor ter que tomar banho todos os dias. Este é um hábito que eu tenho desde pequeno, Augustinha. Você sempre fedeu mais que um giló apodrecido. O Dr. Hunt, sim, que é asseado, limpo. Ele nunca pegaria sarna, mesmo porque não frequenta lugares escusos como o senhor. Pra longe de mim, longe de mim. E você pretende caçar borboletas amanhã também? Talvez. Você viu alguma coisa demais? Não. Aliás, como você mesma diz, aqui nesta casa, o sem vergonha sou eu. Você sempre foi uma mulher honesta. Muito. Espero que continue sendo assim. Continuarei. Augusta. Augustinha. Agora que eu já estou completamente bom da sarna, eu não posso voltar a dormir no nosso quarto. No meu quarto, você quer dizer? E a resposta é não. Augusta, Augustinha, as minhas costas vão ficar em pandareco, Augustinha. Pouco me importa. Augusta. Não, não e não. E afaste-se de mim. Fique longe, mantenha a distância. Ai, como essa fonte é longe. Antigamente eu não sentia tanto a caminhada. Nem eu, mas hoje tá... Vocês estão com os botes de fora. Imagina eu. É a velhice, Doroteia. É que faz tempo que a gente não vem aqui. É verdade. Desde a morte de Olívia. É triste. Chega, me deu um arrepio de pensar na coitadinha. Anda, meninas, vamos embora. Vamos indo. Essas almofadas também eu acho que eu vou levar. O que você acha, Severina? São muito bonitas. E a estatueta? A estatueta também. Eu quero lá no palacete. E assim? Daqui a pouco a senhora vai ter que construir outra casa só para colocar o que tirar daqui. Mas se não couber lá no palacete, eu posso mandar para a fazenda que o Clementino comprou para mim em bagagem. É que eu tenho muito apego a todas essas coisas. Tá aí. Eu vou fazer um leilão. Muita gente vai querer ter em casa uma lembrança da chácara do Jatobá. É aqui que nós nos apaixonamos. No meio dessa casa. Ela vinha todo dia de manhã sozinha. Estava nua e passava lama no corpo. Deixava o sol secar. Me decidi, Gilberto. Acabo de me decidir. Veja deixar a chácara mesmo. Eu abandono a minha família. Os
meu filho, eu nem... Fortunato por aí? Não, a botica tá fechada.
Sabe pra onde ele foi? Quem sabe na hospedaria. Cadê seu Fortunato? Sei não. Deve estar bebendo em alguma birosca por aí. Desde que soube que o Dona Beja resolveu fechar a chácara, que anda por aí feito um desatinado. Como se o mundo tivesse acabado. Droga! Logo agora que Dona Beja está precisando muito dele. Aconteceu alguma coisa? Seu Antônio Sampaio foi ferido na fonte. Alguém deu um tiro nele. Atirou? O estado de saúde do coronel não é nada bom. Se o Fortunato aparecer por aqui, diga pra ele o que aconteceu. Pra ele não pensar pra achar que já tomou. Deve estar bebendo por aí pelo campo. Veja. Veja. Eu estou aqui, Antônio. A sua beija. Oh, veja. Veja. Não, Antônio, não posso. Ah. Olha, Antônio. Eu mandei o Moisés atrás de Fortunato. E ele já deve estar chegando aqui. Ferimento é muito feio. Não. Não, não há de ser nada grave. Você está mentindo para mim? É grave. É muito grave. Mas... me acertaram de jeito, beija. Mas você é forte, Antônio. Você vai conseguir sobreviver. Ah. É verdade? Ah. Não, Antônio, por Deus. Não faça esforço, Antônio. Te poupe, pelo amor de Deus. É verdade. Aqui você vai fechar a chácara. Esperei tanto por isso. Tanto por esse dia mesmo. Ai, Antônio, meu Deus do céu. Antônio, eu nunca mais vou me vender pra ninguém. Pra homem nenhum. Eu pensei que o dia que eu ouvisse isso ia ser o dia mais feliz da minha vida. Veja. Veja. Que é? Você ainda me ama? Você é tudo pra mim. Você é... meu único amor, a minha única e eterna paixão, Antônio. Beija, a surra que lhe deram. Não, Antônio, não fale tanto, senhor Antônio. Ela tem que saber disso. A surra fui eu quem mandou. Ai, meu Deus do céu, mas o que importa isso agora, Antônio? O que é que importa, meu Deus? Eu tinha muito ódio, beija. O jeito que você me tratou. Eu também, Antônio. Se você soubesse. Se você soubesse. O quanto eu me arrependo de tudo que eu fiz, Antônio. Eu também. Me arrependo muito. A gente nunca foi feliz. A gente nunca foi totalmente feliz. Nós dois. Mas agora nós vamos ser. Eu prometo pra você, Antônio. Eu... que ainda nós vamos conseguir ser muito... muito felizes, Antônio. Eu sinto a vida escapar de mim. Não! Não! Antônio, por Deus, não deixe. Não deixe que isso aconteça com você se você morrer, Antônio. Eu morro também. Eu não
consigo mais viver sem você, meu amor. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Me ajude. Meu Deus. Meu amor, me abandona. Meu Deus. Outro assassinato envolvendo uma pessoa graúda da vila. E dessa vez um coronel. Obrigado, eu vou para a chácara agora mesmo. Você vai com o Moisés ajudar a procurar Fortunato. Procurem na casa de todos os bêbados da vila, de todos os bêbados que ele conhece. Mas traga um homem de qualquer maneira. Sim, senhor. Já procurei por aí tudo, em tudo que é birosca e nada do seu Fortunato. E Antônio, como está? Quando saí de lá, ainda vivo. Agora sabe Deus. Meu Deus, que tragédia. Ai, meu Deus do céu. Fortunato que não chega nunca. Eu não vou aguentar muito tempo, viu? Vai. Vai sim, Antônio. Vai sim. Eu quero. Eu quero. O quê? O que você quer, meu amor? Pedro, eu quero que você me leve para minha casa. Mas, Antônio, você não vai aguentar. Você não pode, Antônio. Eu vou. Eu quero que você... Você me leve, veja. Eu quero... morrer na minha casa. Com você. A minha família. Eles não vão deixar a senhora entrar? Vão. Eles vão, veja. Eu quero que você me leve. Quero você. Está bem. A minha. Meus filhos. Todos juntos. Todos juntos. Se é assim que você quer. Assim vai ser. Deverina. Ah. Prepare o carro de apoio. A senhora vai junto. Eu. Ninguém vai me separar mais agora. Ninguém. Cá. Vem me ajudar. Vem me ajudar. Que meu amor. Você tá aí? A sua bicha está aqui. Não vai abandoná-lo nunca. Será que ele vai resistir? Não sei não, Doroteia. Do jeito que tá, acho difícil. Se Fortunato chegar, diga pra onde. Antônio!
Antônio. Ele foi ferido. Foi você, não foi? Ela não tem nada a ver com isso, mãe. Beija, não tem nada a ver com isso. Não é melhor levá-lo lá pra dentro? Vamos, por favor, ajudem aqui. Vamos levá-lo lá pra dentro, venho. Eu mandei chamar Fortunato, mas até agora nada dele. Cuidado, Severina. Vai embora, Beija. Se não fosse por vontade do Antônio, eu nunca teria vindo. Mas foi ele quem me pediu e eu vou ficar. Ah. Quem foi que fez isso? José. Aquele homem. Mas por que fez isso, Antônio? Não sei. Por que ele atirou em você? Não sei. Nia. Nia. Eu estou muito mal. Ai, Fortunato. Fortunato. Não vai chegar a tempo. Meus filhos. Pedrinho. Pedro Paulo. Chame Pedro Paulo, minha mãe. Eu quero minha família toda em volta de mim. Todos juntos. Inclusive, Beija. Aparecida, diga ao Diógenes que traga o Pedrinho. E vá buscar os outros, vá. Ah. Beija. Beija, vem cá. Eu quero vocês duas juntas de mim. Dói muito, meu amor. Dói aonde? Oh, meu Deus. Por que que não faz que essa dor seja minha? Por que que esse tiro não atingiu a mim, não a ele? Eu também preferia que esse tiro estivesse cravado no meu peito. Meu coração. Quando disseram que o cometa Halley ia passar e o mundo ia acabar, eu não acreditei, meus amigos. Eu não acreditei. Eu sou um cientista. Eu sou um homem sério. Um homem que só acredita naquilo que vê, naquilo que pode provar. Mas hoje, meus amigos, quando o Beija me disse que vai fechar a chácara do Jatobá, aí eu acreditei. O mundo vai acabar. De hoje o mundo não passa. Não passa de hoje. Muito bonito, hein, seu Fortunato? O que foi? Pela cara de vocês, será que o mundo acabou mesmo? O que foi? É seu Antônio Sampaio, seu Fortunato. Levou um tiro. Está morrendo. O quê? Mas de onde surgiu esse homem? Quem é ele? Nós não sabemos. Meu filho sempre foi muito crédulo, Bellegarde. Sempre confiou demais em quem não devia. Beija não tem culpa de nada, minha mãe. Ela não tem culpa de nada. Minha. Que você recebesse Tereza Tomás aqui em casa como se fosse sua filha. Minha vontade é que ela seja criada com os irmãos. Sem diferença nenhuma.
Se é da sua vontade, Antônio. Se é o seu desejo. Assim vai ser. Obrigado. Meu pai. Meu filho. Só o Fortunato é que não chega. A minha família toda unida. Não fale mais. Não fale mais. Eu só queria... Eu só queria... uma coisa. Para morrer em paz. Eu queria... Eu queria que vocês duas se dessem bem depois que eu morrer. Eu amei muito vocês duas. Demais. Eu sei também que vocês me amaram. Não sei qual das duas mais. Eu queria que vocês duas fossem muito. Eu queria. Eu. Ai, Antônio! Meu filho! Meu filho! Ai. Antônio já não escuta mais. Este corpo. Aqui deitado já sem vida. Eu não consigo acreditar. Não é apenas o corpo do meu filho, mas o corpo do meu esposo. Que ele nunca mais vai nos olhar. O meu avô. Que ele nunca mais de todos os nossos antepassados, não, se trama e se encanta. Não, eu não acredito, não. Dita seja a terra que vai receber este corpo. Seu regaço. Benditos sejam os frutos, benditas sejam as flores que nascem nessa terra, transformando em beleza toda a nossa miséria humana. Malditos sejam os homens, meu Deus. Mil vezes malditos sejam os homens que transformam a vida num calvário. Um sofrimento sem fim. Um sofrimento sem fim. Levanta daí, Antônio. Ele partiu, Aninha. Antônio. Ele partiu, Aninha. Aninha, vamos guardar nossas lágrimas para quando estivermos só entre os nossos. Pois somos uns sampaios. Delegado, vá embora, por favor. Retirem-se todos que não forem da nossa família. Você também beija. Dona Cecília, o Antônio pediu. O Antônio estava morrendo. Não era mais dono de suas palavras. Retire-se, beija. Enquanto vivo, muitas vezes Antônio lhe pertenceu. Mas depois de morto, ele é só nosso. Vai embora. Vai embora. E nunca mais ponha os seus pés nesta casa. Ela tem razão, Aninha. Enquanto vivo,
O Antônio não pertenceu a ninguém neste mundo. Mais do que a mim. Mas agora é que ele está morto. É a vocês que ele pertence. A família. Adeus, meu amor. Beija, eu trouxe. Antônio? Você chegou tarde demais, Fortunato. Antônio está morto. Quem terá feito isso? A única coisa que consegui apurar é que se trata de um negro que Antônio salvou, de nome José. José, mas José de quê? José alguma coisa. Tem tanto José nesse mundo. O que posso eu saber? Não. Antônio não perguntou. Deve ser um negro fugido. É possível. Ou então, um desses pistoleiros de aluguel. Gente contratada. O senhor acha? Se o Antônio salvou a vida desse homem, como o senhor diz, por que ele o mataria? É, realmente. Só tendo um motivo muito forte. Um contrato. É nisso que eu estou pensando. Sim, mas quem poderia ter feito esse contrato? Isso mesmo, quem? Os senhores não desconfiam de ninguém? Não. Eu também não. Coronel Felizardo. O coronel Elias Felizardo? Seu Botelho, o senhor me desculpe muito, mas eu acho que o senhor está indo longe demais. Eles estavam brigados. Felizardo nunca perdoou Antônio pelas vergonhas que fez a Aninha passar por causa do seu amor com Deixa. E tem mais. Rompeu com o seu melhor amigo, o seu homem de confiança, o seu braço direito, por causa de Felizardo. Sim, sim, tudo isso nós sabemos, mas... E tem uma outra coisa que talvez os senhores não saibam ainda. Eu e Antônio estávamos nos dando muito bem. O filho de Teresa, nosso neto, que vai nascer muito em breve, se Deus quiser, foi um forte motivo de aproximação. E o Felizardo sabia disso. E se eu e Antônio conseguíssemos passar por cima de algumas poucas diferenças que nos separavam, isto seria um golpe fatal para os conservadores de Araxá. Em especial para Felizardo. É uma acusação muito séria, Coronel Botelho. Uma acusação muito séria. Eu sei. Mas não podia me calar. Para mim, o mandante foi Felizardo. Sim, sim, mas isso nós só vamos saber depois que prendermos esse negro com o nome de José. Obrigada. Mande homens para as delegacias de todas as vilas e arraiais mais próximos com a descrição do celeirato. Sim, e com os outros homens, reviste todas as redondezas. Nós temos que pegar esse assassino de qualquer maneira. Sim, de preferência vivo. Naturalmente. De preferência vivo, para que ele não possa nos dizer de sua própria boca qual foi o motivo do crime, se houve ou não um mandante, e se houve, qual o nome dele. Você já soube? Acabaram de me contar. Onde está a Beija? No quarto com Severina. Eu mal consegui falar com ela. Está num estado lastimável. Vá até lá, João. Talvez com você ela... A senhora não vai tirar esse vestido? Eu não quero. Mas, senhora... Beija.
João. Isso. Ai, João. João. Chore, chore quando você quiser. O Antônio morreu, João. E fui eu que o matei, meu Deus do céu. Ramos conseguiu matá-lo. Por minha ordem. Por minha culpa. Eu soube de tudo. Eu sou uma assassina. Ninguém sabe disso. Só você. E Severina. Mas eu sei que eu sou uma assassina, João. Eu matei o Antônio. Não, não, você não queria mais. Você não queria, agiu no impulso. Mas se arrependeu. Nós tentamos, Ai. Veja. Eu nunca vou me perdoar por isso. Você precisa ter calma. Muita calma. Como é que eu vou ter calma? Se eu matei o homem que eu mais amava na vida. Eu matei, João. Tudo que eu amava sobre a face da terra. Ai! Ai, que dor! O Ramos conseguiu fugir. Até agora ninguém o pegou. Eu nunca podia imaginar que ele estava na casa do Antônio, meu Deus. Ali. Na casa dele, João. Preparando o seu bote feito uma cobra traiçoeira. Ai, Deus, se pelo menos o Antônio tivesse permitido que ele morresse. Você não falou com ninguém sobre o Ramos, falou? Eu não. Então não deixe que ela fale, Severina. É melhor. Veja, não deve se expor em conversas com quem quer que seja. No estado que está, acabaria se traindo. Não permita que ela converse com ninguém, nem com Avelino, com Otelho, com Teresa, com quem quer que seja. O senhor não se preocupe. Dona Beja não vai falar e nem ver ninguém. Eu sei, todos nós sabemos. Mas o que não tem remédio, o remediado está. Eu vou ao seu enterro. Não, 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 não. No seu estado não é conveniente. Mas ele era meu pai. Eu vi. A Sampaio. Não a veriam com bons olhos. Temos que respeitá-las. Escute, você não é filha legítima. Eu, se fosse a Cecília ou a Aninha, eu não gostaria de ver você por lá. Amanhã eu levo você até a casa de Beja. Aí você conversa com sua mãe. E quem sabe vocês vão juntas visitar o túmulo de Antônio. Mas ao enterro não convém. Agora vai descansar. Minha mãe, por favor. Deve ter essa. Vem, vem, querida. Vem comigo, vem. O senhor acredita, meu pai, que o Felizardo seja mesmo culpado? Ah, e quem mais poderia ser? Felizardo guarda mágoas, é vingativo. Só pode ter sido ele o mandante. Se isso for provado, ele se desmoraliza. Está perdido sua vida, suas ambições, sua carreira política, tudo. Não precisaremos nem colocar a pá de cal. É bem verdade que há muito tempo eu e Antônio não nos entendíamos mais. Mas nem por isso eu deixo de sentir a sua morte. Uma tragédia. Uma tragédia tão forte que chega a arrepiar. O que a minha filha está sofrendo. Como ele foi parar na chácara de Beja? Ele estava mostrando o salitre ao José. Foi até a fonte. Foi lá mesmo.
Só agora que eu soube, Aninha. É mesmo verdade que Antônio morreu? Nossa, Antônio, Vado. Ele foi embora. Ele nos abandonou. Como é que pode ser isso, gente? Como é que pode ser uma coisa dessas? Aquele vaqueiro que ele ia contratar? Foi ele mesmo. Eu sinto muito, dona Ceci. Eu sinto muito. Eu desconfiava dele. Desconfiei desde o começo. Desde o momento em que ele colocou os pés nesta casa. Maldito, maldito. Com aquela mão. Ele acabou em um instante. Com uma vida. Que demorou tanto, tantos anos para frutificar. Oh, meu Deus. Clariovaldo, você deve ir ao convento buscar a Maria. Eu vou, padre. Eu vou agora mesmo. Mas antes eu só queria ver o Antônio. Só ver ele. Depois eu vou ao convento. Naturalmente vocês não chegarão ao tempo do enterro, mas... Maria será um grande consolo para a dona Cici e a Aninha. Alguém tem que tomar a frente dessa casa. Senhor, senhor coronel, ou Clariovaldo. Uma casa sem homem é como um campo sem lavrador. Clariovaldo não é da família. Eu sou o pai de Aninha. Não se preocupe, senhor vigário. Darei a elas toda a assistência que for necessária. Se dona Ceci assim concordar, tomarei a frente da fazenda e de todos os negócios dos rapazes. Deus o conserve na sua santa paz. Você, Antônio, viverá para sempre a memória de seus filhos, de sua esposa, de sua mãe, de seus inúmeros amigos, como um homem nobre e generoso. O homem que o matou
foi o mais covarde e mais cruel de todos. Porque matou aquele que o salvou. Nós plantearemos você, Antônio, por muito tempo. Lembraremos de você com carinho e respeito. Nós, seus amigos, nesta hora final, assumimos com você o compromisso de zelar e olhar pela família que deixou órfã. Em nome de Pater, e de Filho e de Espírito Santo. Flor do arraial, chama que mais atrai.